encarnada e vai na batucada. Olha o som, Gabriel. Vou cantar um parabéns pra você, pra uma grande amiga minha, torcedora apaixonada do nosso amado Bragantino. Luciane, prepara aí o gol. Prepara o gol aí e toda a galera vermelha e branca vai cantar. Esse feliz aniversário pra ela. Vamos ficar o gol dela, vamos lá. Vai, ao vivo. Luciane, muita saúde pra você. Você mata o coração, assim a sua família. É muito recíproco todos os sentimentos aqui por mim que eu tenho por vocês. Por vocês e sua família. Parabéns! Palma da mão! Vamos cantar em ritmo do nosso foi campeão do festival! Vem da rua, vem do peito, vem do fundo do carro.